Olá, meus amados. Vamos separar casal rápido, fácil, tá? Assim, ó, tá? No estralar de dedos, as duas pessoas vão se odiar, vão criar nojo um da outra sempre, pra sempre, tá certo? Então já deixa o teu like, que é muito importante. Se você é novo aqui, venha fazer parte da nossa família, tá certo? Vamos lá aprender essa simpatia maravilhosa. Já coloquei aqui, eu acredito, tá? Uma vela branca. Se você quer aumentar o poder, tá? Dessa magia, use uma vela preta, tá bom? Porque os resultados serão mais rápidos, tá? E vai precisar de uma faca, tá bom? Com algo pontiagudo, tá? Você vai marcar o nome da pessoa, tá bom? O nome da pessoa que você quer que suma da sua vida, da vida do teu marido, tá? Você vai colocar o nome da pessoa. Ah, mas eu não sei o nome dela. Então você vem aqui, ó, bota do pavio para baixo. Fulana de tal, tá bom? Fulana de tal. Sabe o nome da pessoa? Melhor ainda, tá? Coloca o nome completo da pessoa. Ah, cigana, mas eu só desconfio que o meu marido tem outra. Eu não tenho certeza, eu não conheço a pessoa. Não funciona a simpatia, tá, gente? Não funciona. Por quê? Porque você tem que pelo menos mentalizar a pessoa que você quer que suma na sua vida, fazer magia, feitiço ou qualquer outra coisa, sem saber quem é a pessoa. Gente, não vai funcionar, tá? Não vai funcionar de jeito nenhum, tá bom? Então, coloca aqui pelo menos o fulano de tal, se você conhece a pessoa, tá? Se e não sabe o nome dela, tá bom? Então, coloca aqui o fulano de tal. Você vai vir com a faca, tá? Uma faquinha de serra, uma faquinha que seja o seu critério, mas tem que ser uma faca, tá, gente? Vai vir aqui, ó. Uma riscando essa vela. Duas fazendo traços, tá? Três, quatro, cinco, seis, sete. Precisa ser em cima do nome da outra pessoa? Não, tá bom? Não precisa, tá? Mas você vai marcar a vela sete vezes. O nome da pessoa pode estar aqui atrás, pode estar embaixo dos risquinhos, não importa. Mas é muito importante que você dê esses sete riscos. Tá certo? Por quê? Porque, gente, você vai estar pedindo ao Exu sete facadas, tá? Que faça essa pessoa sumir da sua vida. Ah, cigana, mas se eu pedir a esse Exu, porque tem gente que não conhece, tá? Não conhece a religião. Então, gente, você não vai desejar o mal da pessoa. Você não vai fazer com que a pessoa morra. Não. Você tá pedindo a esse Exu que faça com que ela suma, tá? Não vai acontecer nada de ruim com a pessoa. Ela vai sumir, vai deixar vocês em paz, tá? É um pedido que você tá fazendo a ele, tá certo? Vai pegar essa vela, vai acender do lado de fora de casa, tá? Acende a vela. Deixa essa faca aqui ao lado, tá? Oferece a chama da vela, tá? A luz para o Exu Sete Facadas e faz o seu pedido. Tá fazendo o pedido o quê? Que a pessoa suma, que a pessoa vá para longe, que ela seja feliz. Sim, gente. Peça felicidade para outra pessoa, sim. Perdoa o que ela fez, tá? Que ela seja feliz, mas que ela seja longe, longe, bem longe de você, tá? Bem longe de você, longe do teu amado, longe do teu marido, tá bom? Então, se você não quer isso aqui, se você quer algo feito por mim, tá? Porque tem gente, ah, não dá certo minha mão, eu não tenho mão. Nós temos os trabalhos espirituais, tá, gente? Os nossos trabalhos espirituais são trabalhos que dão certo, tá? Tem gente que a falar, ah, mas como eu vou ter certeza? Gente, a pessoa volta aqui, ó, comendo na tua mão. É nítido a diferença de como a pessoa vai tratar você. Sempre mandando mensagem, sempre ligando para você, tá? É nítido, nítido, nítido como a pessoa volta
e volta maravilhada com você, carinhosa, amorosa, tá? Nós temos os trabalhos de amarração amorosa, de adoçamento, de broxamento e até mesmo de separação. A sua vida só muda se você der um estalar de dedos e quiser que mude. Caso você não queira, sua vida não muda não, tá, meu bem? É, a verdade é essa. Então, quer o trabalho, chama aqui no WhatsApp, tá? E garanta já sua vaga. Trabalhos coletivos no valor de R$50, tá bom? Mandamos o vídeo pra vocês, tá? Então, a chama tá aqui, tá? A vela tá aqui queimando, tá queimando. Quando acabar de queimar, você vai pegar e vai jogar fora o que sobrar. Sempre sobra, talvez, às vezes sobra, né? Uma lágrima aqui gigante, né, da vela. Você vai pegar e vai jogar no mato. A faquinha, gente, você vai lavar, tirar toda a energia, porque essa energia aqui tá muito negativa, tá? Você vai lavar, tá bom? E pode usar normalmente. É isso, meus amados. Gostou? Deixa aquele teu like maravilhoso, tá? Pai, oxalá te abençoe sempre. Livre você de tudo de ruim. Que tire todas as pessoas ruins que querem fazer o teu mal da tua vida, tá bom? Beijo, beijo e tchau, tchau, meus amados.